Olá, gurizada, sejam bem-vindas, bem-vindos. Eu sou Lucas Bíscaro, professor de violino e viola. Vocês já se perguntaram como iniciar no instrumento de maneira mais simples e natural? Bora ver um passo a passo para ajudar vocês. Quando iniciamos no instrumento, pode ser que a gente se sinta meio perdido com o violino. De que lado vai? Como eu pego? Como apoio? No começo, vale a pena a gente criar um hábito para uma boa postura. O passo a passo que eu vou mostrar é baseado no trabalho do professor Suzuki. Ele ensinou muitas e muitas crianças a tocar, ensinando habilidades e criando um ambiente musical. São 8 passos. Começamos encontrando a posição de descanso. Mas para que serve a posição de descanso? Para descansar. Mas não só. Para a gente evitar derrubar um instrumento, bater no colega. O violino vai no braço direito, como se a gente estivesse carregando algo muito importante, com as cordas viradas para fora. Ah, e atenção! Uma coisa muito importante, gente. Eu não sou o espelho de vocês. Essa é a minha mão direita e essa é a minha esquerda. Essa é a minha direita e essa é a minha esquerda. Agora sim, vamos lá. Para arrumar os pés, primeiro a gente vai juntá-los. Segundo passo, abrir em V. E agora um passinho para a esquerda. E agora, para posicionar o instrumento, com a mão livre, colocamos aqui na parte de baixo, mostramos o violino, viramos de ponta cabeça e levamos para o ombro. Sente encaixar direitinho e agora vamos fazer um não e um sim. Eu vou refazer agora e eu vou marcar um pulso para a gente fazer juntos. Eu aqui e você aí. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Quando estiver bem confiante, você pode tentar segurar o instrumento sem as mãos. Mais para frente, a gente pode reduzir o número de passos. Fica mais simples desse jeito. Um, dois, três e quatro. Se você gostou, se inscreva no canal e deixe seu like. Acompanhe que no próximo vídeo vamos falar do arco. Até a próxima!